Muito boa tarde a você, assinante do canal Band Esportes, o canal de todos os esportes. Imagens de Ponce, em Porto Rico, onde vamos acompanhar o World Challenge, o Meeting de Ponce, o Grand Prix de Ponce. Aí você vê em destaque o estádio Francisco Paquito Montaner para 16 mil pessoas e a prova que abre o evento, os 110 metros com barreiras masculino. Ao meu lado para comentar novamente, estamos juntos, Cleberson. Mais uma vez, boa tarde para você. Agora o que esperar? Transmitimos agora há pouco da Diamond League e agora temos a etapa de Ponce do World Challenge da IAAF. Boa tarde, Ivan Bruno e assinante do Band Esportes. Hoje uma tarde de gala para o atletismo, hein? Temos muito atletismo aqui e aí já vamos com a primeira prova, os 110 metros sobre barreiras, onde teremos aí alguns atletas de alto nível. Inclusive, nós tivemos há pouco na Diamond League o Ryan Brightwhite. Agora o irmão dele também, de Bahamas, vai estar correndo aqui, hein? E nós vamos acompanhar para você. Aí o início de prova. 110 metros masculino com barreiras. Na raia 1, Jonathan Santiago de Porto Rico. Raia 2, o Hector Couto de Porto Rico também. Raia 3, o Spencer Adams. Raia 4, William Sharman. Raia 5, Shane Braithwaite. Raia 6, Jordan O'Farrell. Raia 7, Henrique Llanos. E aí o número 203, Shane Braithwaite, de Barbados, vencendo a prova em destaque para você. Justamente 13:37, hein? Que tempo, que corrida, que ritmo. O outro Braithwaite de Bahamas correndo lá em Xangai na Diamond League. E hoje aqui está o outro Braithwaite de Bahamas correndo e vencendo em Ponce com 13:37, uma marca muito boa. O nível desse GP, que é o World Challenge, vem se elevando. E a prova do 110 é uma prova disso. E aí você revendo as imagens na prova e você vê como que arranca agora o número, a raia de número 5, aí você vê destaque com o uniforme azul escuro e também ali nos 20, 30 metros na última barreira, conseguindo um ritmo muito forte, Cleberson. Realmente, é ali, o resultado final confirmando 13:37 oficial, William Sharman com 13:44 e Spencer Adams 13:45. Lógico que não dá para comparar ainda com a Diamond League, onde os três primeiros fizeram abaixo de 13:30, né? Mas é um nível muito bom já para uma prova de World Challenge. Os atletas abrindo a temporada aqui na região do Caribe com resultados expressivos. E agora nós vamos, aqui você vê em destaque plano aberto, as mulheres já também preparadas. Lembrando para você, o estádio Francisco Paquito Montaner, só em destaque antes, 100 metros feminino agora na tela do canal de todos os esportes para você. E você vê as 8 competidoras que irão fazer parte desta competição. Na raia número 1, nós temos aí a Glória Assun, na nigeriana. Na raia 2, Octavius Freeman, norte-americana. Na raia 3, a Carrie Russell. Nós temos aí na raia 4 a Bárbara Pierre. Esses que são 100 metros femininos em destaque para você na tela do Band Esportes. Evidentemente que as americanas vêm com tudo, né? Alexandra Anderson, a Bárbara Pierre e a Sholonda Solomon são grandes favoritas, mas elas têm aí, né, a jamaicana Carrie Russell, sempre um atleta muito forte. E alguma, a Glória Assam, da Nigéria também, outro atleta que pode vencer esse evento. É uma prova aí para quem sabe ter até uma atleta correndo abaixo de 11 segundos. Hein? Na rede número 5, a atleta de Trinidad e Tobago, a Michelle Lee Aye. Na rede número 6, como B destacou aqui, o Cleberson, a Shalonda Solomon, dos Estados Unidos. Também a norte-americana Alexandria Anderson. E na raia 8, a Ciliangeli Morales. E vem num ritmo impressionante na raia de número 5, Michelle Lee Aye. Num ritmo impressionante, você vê aí passando na primeira colocação, atleta de Trinidad e Tobago, Cleberson. Atleta de Trinidad e Tobago, um atleta jovem, nova no circuito, veio aí, não chega a ser uma surpresa, porque fez uma marca espetacular, confirmando aqui oficialmente, 11:04, acredito que tenha sido. 11:04. 11:04 é uma marca muito boa, realmente não quebrou a barreira dos 11,
mas surpreendeu as outras favoritas, né? Alexandra Anderson, Bárbara Pierre, as americanas acabaram ficando para trás, todo mundo esperando o confronto Jamaica e Estados Unidos, e Trinidad e Tobago veio para vencer com uma marca excepcional. E a Jamaica ficou com a terceira colocação, na primeira Michelle Lee Aie, com 11-4. Daqui a pouquinho você vai acompanhar aí no GC, aí você revê a chegada. Olha, Ivan, lembrando aqui, ó, 11-04 é uma marca muito boa para o período e o vento estava contrário, 0.9, hein? Isso é um fato a mencionar, porque se o vento estivesse a favor, essa atleta poderia sim correr abaixo dos 11 segundos. E aí o resultado oficial, Michelle Lee Aie, 11-4, segunda colocação para Alexandria Anderson, norte-americana, 11-24. Terceira colocação para Kerry Russell, a jamaicana, com 11:32. A Shalonda Solomon acabou com a quinta colocação, 11:36. Antes dela, a Bárbara Pierre, norte-americana, com a quarta colocação, 11:35. Fechando aí, Glória Assunno, a nigeriana, Celiangeli Morales, de Porto Rico, Octavius Freeman, dos Estados Unidos. A prova dos 100 metros feminino. E agora você acompanhando a prova do salto em distância. Olha, o salto em distância que não está num ângulo muito favorável para a gente aqui. Não está ajudando muita realmente... gente. Sabe que é o Jedis, o Yedis. Aparentemente, 245. Eu vejo que até o estádio parece que passou por reformas, porque tem algumas, parece obras ali, a gente percebe uma marcação. A pista deve ser nova, mas o ângulo que a câmera está buscando o salto de distância para a gente não é dos mais favoráveis. Esse é o número 245, JJ Jadis. Exatamente, é o famoso JJJ. JJJ, esse atleta britânico, no ano passado fez algumas marcas muito boas além dos 8 metros. Vamos ver hoje como é que ele se comporta estreando na temporada. Ele que realizou o seu salto agora, você acompanhou aí na tela do Band Sports. Estamos agora acompanhando para você o salto em distância masculino. Acabou de executar aí o seu salto, o JJJ. Você começou a sentir um triple J também, né, Cleberson? Aí você vê as tomadas do estádio Francisco Paquito Montaner, com capacidade para 16 mil pessoas. Agora salto com vara feminino. Salto com vara feminino em destaque para você na tela do canal de todos os esportes. E aí, efetuando o primeiro salto, você vê ali a número 332, é a Kate Nagelt. A norte-americana Kate Nagelt. Se eles estiverem seguindo a ordem, a próxima a saltar deve ser a Mary Sexer, que é uma das favoritas aí, também atleta dos Estados Unidos. E depois dela, Kelly Hudson, e a grande favorita, a expectativa grande para ver o salto de Arisley Silva. Só lembrando ao assinante do canal Band Sports, lembra muito a Liga Diamante, vários eventos acontecendo ao mesmo tempo na Diamond League, e em Ponce não é diferente. Então você vai acompanhando nesse exato momento, reprisando para você a recuperação da imagem do salto da Kate Nagelt, a norte-americana. Daqui a pouquinho tem 100 metros rasos. Aqui nessa região, normalmente, é um tiro bem forte, né? Muitos atletas de destaque. E vale a pena você acompanhar, assinante do canal Band Sports. Aí você vendo mais um salto, acabou não conseguindo ali executar o seu salto. Deixa eu só ver aqui pelo ângulo da câmera, nos dificulta muito pra gente verificar quem é a atleta. Vamos ver ali pelo back number, é norte-americana. A Gonzalez. A norte-americana Alexandra Gonzalez. Aliás, a norte-americana não, a porto-riquenha. Porto-riquenha Alexandra Gonzalez, com back number número 269. Eu diria norte-americana também, né? Porque ela, praticamente, Porto Rico é... do lado. É um estado americano, né? E aí você vê, executando agora o salto, salto em distância masculino, com o back number número 200. Ah, esse é o Lapierre, né? O francês. Lapierre. Salto em distância também. Fabrice Lapierre, o australiano Fabrice Lapierre, executando seu salto nesse exato momento. Desculpa, australiano mesmo, Fabrice Lapierre. E é o grande favorito de hoje aí. Teremos também o americano Jeff Anderson.
tem feito bons saltos. E agora vai o Eduardo Murillo. O Edwin Murillo, se você assim preferir, né? O Eduardo Murillo, colombiano. É, hoje realmente o ângulo não está muito favorável, mas é interessante até ver a prova do salto de distância desse ângulo, que é uma coisa diferente pra gente, né? É, você vê a bandeirinha branca e o ângulo não favorece. Nós claramente pedimos desculpas a você. Imagens da geradora, que é porto-riquenha. E aí eles pegam de um ângulo em que não nos auxilia muito, mas nós estamos acompanhando para você o salto de distância nesse momento, o Edwin Murillo. É interessante a maneira como eles montaram essa pista e as caixas de salto, porque a gente não é muito comum, né? O estádio de atletismo normalmente, obrigatoriamente no Brasil, divide espaço com futebol. E aí eles colocaram várias raias para dentro para que os atletas possam fazer o salto de distância ocupando boa parte do campo, né? Apesar de que existe a marcação do futebol ali, a gente pode observar. Mas boa parte do campo está ocupada pela pista do salto de distância, o que é fantástico, né? O estádio acaba ficando realmente reservado para o atletismo. E agora o Nicholas Gordon, jamaicano, efetuando o seu salto nesse momento. Aí você vê em destaque o Nicholas Gordon. Ele que é jamaicano, e agora vamos com a prova dos 100 metros masculino. Você acompanhando no canal de todos os esportes. E aí você vê o destaque das raias dos 100 metros masculino. Olha, nesse field também temos Richard Thompson, temos Anthony Adams, Keston Bledman. Atletas que já correram abaixo dos 10 segundos. Além deles, Maris Mitchell, dos Estados Unidos. Outro atleta de destaque, James Ellington, da Grã-Bretanha. Nossa, um field fortíssimo aqui hoje em Porto Rico. Efetuando agora o salto a Jergel. Esse que é o salto com vara feminino. E agora sim, vamos com 100 metros masculino. Lembrando que na prova feminina o vento foi negativo de 0,9. Se isso acontecer no masculino, pode influenciar no resultado também. Partiram aí, você acompanhando. Aí destaque o tempo dos atletas. Vamos ver. Ritmo muito forte. E aí o Richard Thompson passando na frente nos 100 metros masculino. E por uma diferença que eu acho, olha, vai pro photocheck ali, hein? Difícil dizer realmente quem venceu. A prova, aparentemente, Richard Thompson já se destaca, né? Muito próximos ali, muito o Thompson próximo, e o Keston Bledman. São dois atletas que já correram abaixo dos 10 segundos na carreira. E eram realmente favoritos aí hoje a vencer essa prova. Vamos ver aí, ó. Você acompanhando na tela do Band Sports. E realmente, acho que deu Thompson mesmo. Deu Thompson, mas por uma diferença pequenininha em relação ali ao Keston Bledman, os dois que são de Trinidad e Tobago. E o Anton Adams passando aí na terceira, mas os três muito próximos. Vamos ver aí o resultado oficial, olha só. Richard Thompson 10:21, na segunda colocação Keston Bledman 10:24, os dois são de Trinidad e Tobago. Antoine Adams na terceira colocação com 10:27. Aí o norte-americano Maurice Mitchell, 10:28. Na quinta colocação, James Ellington, o britânico. Sexto, o norte-americano Marvin Bracey. Sétimo, Rolando Palacios. Olha, e agora vamos aos 800 metros masculino, Cleberson. Olha, foram quatro atletas ali nos 100 metros, Ivan, que correram abaixo de 10:30. Uma prova de nível bom, se considerarmos que o vento foi negativo também, né? Aí você acompanhando em destaque na tela para você. 800 metros masculino. É o World Challenge, etapa de Ponce. E aí nos 800 metros, vamos acompanhar aí as provas. Temos nesta prova, na bateria 1, o Wander Santos, Héctor Carrasquidio, Gustavo Cuesta, Félix Martínez, Eric Gomes, Rafael Cruzeta e Juan Carlos Vega. Ah, eu acho que essa série, Ivan, que você mencionou, ela era a série nacional, né? E ela já deve ter sido...
Aliás, não, só corrigindo os números aqui que eu passei. Só corrigindo aqui pra você, nos 800 metros, Duane Solomon, norte-americano. Olha, Duane Solomon tá na série, eu ia até comentar isso, que ele é o líder do ranking mundial nesse momento, né? Parece que tem o melhor resultado aí no ano, já correu na casa de 1,43 e vem aí para tentar melhorar, inclusive, esse resultado. Mas outros grandes atletas, a gente percebe a presença de Matthew Shearer, o de amarelo lá, que vai tomar a liderança. Ele é coelho profissional da Diamond League e hoje veio para fazer trabalho de coelho também. E aí você vê...